só o que há de melhor. Bem-vindo a Howling Abyss. Tem alguém aí a fim de arriscar a vida? Derrubar os inimigos e talvez derrubar uns copos. Tropas liberadas. É que eles estão sempre olhando a frente. Às vezes, há muito a se aprender com o passado. Livro, vamos voar por aí! Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Você eliminou o inimigo. Não conta pra ninguém, mas eu adoro abraço. Pensa uma pela ciência! Thank you.
aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu o inimigo. Neutralizado. Neutralizado. Ace. Um aliado foi eliminado. Tá de boa. Ainda temos mais 6. Ou já estamos em 5? Ah, sim! Aquele ali! Sua torre foi destruída. De novo? Eu deveria chamar este lugar de Ponte das Batalhas Sangrentas. Não, não. Howling Abyss é definitivamente mais legal. Hoje nós vamos destruir tudo! Diga aquele fantasma! Feroz inimigo.
Tentáculo inimigo. Ace. O mundo de novo? Se não fosse por esta droga de fantasma perambulando por aqui. Um espécime fascinante. Cadê o meu peixinho no meu prato? O Ivo Agudo é só um inimigo foi eliminado.